Hey, amigos! Aqui quem falou é o Godenotes, trazendo mais vídeo pra vocês. E hoje, galera, mais um episódio de Deep.io. E hoje, galera, a gente vai estar jogando com a nova classe que vocês recomendaram, que é o Auto Smasher, que falaram que é muito bom. E eu testei só no Sandbox pra ver qual atributo seria interessante pra jogar nele. Então, eu vou estar utilizando os atributos que eu estudei no Sandbox, mas eu não sei se vai dar tão certo aqui em combate. Eu estou aqui no modo Domination, que faz tempo que eu não jogo ele. Então, esses atributos que eu vou colocar aqui é uma coisa que eu vou arriscar, eu não tenho certeza. Então, vamos lá, vou colocar aqui em Body Damage, claro, porque ele é um Smasher. Vou colocar em HP e Regen também. E vocês perceberam que eu coloquei bastante em Bullet Penetration, porque se vocês repararem, quando a gente acerta um tiro, ele dá bastante dano, porque ele tá, tipo, atravessando o alvo. Então ele dá bastante dano, mesmo sem Bullet Damage. Tem que tomar cuidado com esses tiros aqui, ó, porque tem bastante do azul aqui, né, meu? Aí complica, mas vamos lá, a gente segue aqui com foco e fé pra conseguir upar isso aqui. Essa partida parece que tá bem competida, acabei de entrar nela. E a galera tá insana ali, mano. Tá tudo level alto já. Ó, o auto... Aí, ó, esse é o auto smasher, galera. Esse é o auto smasher. O bom é que ele tem esse canhão automático em cima dele, que fica atirando enquanto você tá andando por aí rapidamente. E é bem legal. Ó, vou colocar mais um aqui, ó. Mais dois em HP. Porque ele quer bater em mim, tá vendo? Ó, ele quer bater em mim, só que eu vou levar ele aqui, ó, pra perto aqui, pra ele levar dano. Olha lá, ó. Tá vendo que ele não tá conseguindo me dar muito dano? Vem agora. Vem agora, cheguei. Aê, consegui bater ele. Boa, consegui level 45. Boa. Então, coloquei mais EHP e Regen. Body Damage no máximo. Vou colocar o resto ali em movimento Speed. E agora eu vou virar o Smasher e o Auto Smasher. Daí a gente ganha mais 5 pontos, certo? E o que, que eu vou fazer? Eu vou colocar o resto ali em Bullet Penetration. Por quê? Porque conforme ele vai atirando, ele vai dando dano também. Então a gente vai ter velocidade, vai ter o dano corporal por causa dos atributos. E vai ter a regeneração, HP, etc. E a gente ainda vai dar dano com esses tiros. Não vai ser muito, mas já quebra um pouco do galho pra ir farmando conforme a gente vai andando, né? Porque ele vai atirando ali, ó, tá vendo? Ó, nos Doritinhos do Mal. E é um canhão que não dá muito dano, se vocês perceberem. É algo que vai atirando assim, não dá muito dano. Você percebe isso através do acerto no pastelzinho, olha só. Ele não dá muito dano. Vamos testar aqui no pentágono esse tiro. Ele só precisa mirar lá, né? Ele tá protegendo a gente aqui, ó. Vamos ver. Atira aqui, amigão. Olha lá, ó. Ele não dá muito dano, né? É algo assim que não se torna tão apelão. Então, essa classe aqui, ela não ficou OP desse jeito, mas ela tá bem interessante, dá pra criar vários atributos, dá pra você colocar, por exemplo, um pouco em Body Damage, em Bullet Damage, um pouco em Bullet Penetration, você coloca bastante HP, um pouco menos de Regen pra você distribuir os atributos de outra forma, né? Então é uma classe que você tem que estudar bastante e graças ao Sandbox, isso você consegue fácil, né? E aqui agora a gente tá tentando dominar esse último Dominator, que é o Defender, né? E vamos dominar ele aqui, o legal é que tá atravessando os tiros ali, né? Tá de boas. E vamos lá, né? A gente conseguiu virar essa classe aqui graças àquele cara que veio dar uma despertão pra cima da gente e acabou falecendo, né? Foi legal aquela estratégia que eu fiz. E conseguimos aqui fazer a dominação. Aquele tanque ali agora, eu não sei se ele vai ficar seguindo, né? Eu acho que ele segue quem... Ah, ele tá me seguindo, olha lá, ó. Tá vendo, ó? Ele tá girando conforme eu tô andando, ó. Ou não, né? Não sei. Mas ele tá se movimentando ali, ó. Então, aí o que acontece? A gente vai ter que... Ah, olha só, vamos bater esse cara aqui, ó. Olha só que legal, galera. Além de estar atirando, perdendo HP por causa dos meus tiros, eu posso bater o corpo nele e dar mais dano ainda. Então ele tá tipo dando em dobro, por exemplo. Além do corpo, com os tiros. Por isso que eu coloquei em Bullet Penetration, pra justamente dar mais dano, né? Porque se eu colocasse em Bullet Damage, seria complicado. E olha só, temos aqui um Trapper e tem um Buster Trap aqui, ó. Ele passou aqui, que é o GD, olha lá, o GDB. Chega aí, GDB. Chega aí, vem aqui, vamos competir. Vamos competir pra ver qual que é o melhor trap. Chega aí, mano. Não foge não, meu amigo. Vem aqui. Tá com pouco HP. Ele tá sofrendo ali agora, olha lá, ó. O bom é que ele ganha velocidade além dos tiros e também com atributo, né, que é o movimento speed. Então isso complica pra eu chegar perto dele. Mas se eu tivesse aqui um Annihilator Trap, eu conseguiria chegar nele bem rápido. E galera, eu gravei com o Annihilator Trap, vai sair no canal e tá sensacional, galera. Ele tá muito apelão fazer trap com ele. Então aguardem que em breve vai ter vídeo dele aqui. Então olha só, olha o Jabron Lame. Ó, Authentic. Authentic, mano. É o Authentic. Vem aqui, Authentic. Olha lá, ó, tá vendo? Ó, a gente bateu o corpo, ele morreu pro cara ainda. Roubou nossa kill, mas tranquilo. Eu acho que o cara que saiu descendo aqui, ó, ele deve tá bugado. Não, não tá bugado não, ele tá normalzão ali. E olha só que partida demorada, né, galera? Pra vocês verem aí que Domination antigamente era bem rápido de se jogar. Mas agora as partidas estão sendo mais demoradas, mais competidas. Isso que eu tô achando muito legal. Olha só, olha ali. Vamos lá, vamos pegar ele. Será que a gente consegue? Será que a gente consegue, galera? Eu acho que consegue. Eu acho que sim.
Apesar que tá muito complicado, né? Olha só, a gente tá recebendo muito tiro, não só dele, mas de um outro tanque ali que tá atirando. Ai, caramba, deixa eu fugir. Deixa eu fugir pra se regenerar. Beleza. Ok, deixa eu ver meu regen ali, tá tranquilo, né? Tá bom, tá tipo no máximo da primeira fase de atributos. Depois, pra lutar fica difícil, né? Ah, o Necromancer! Nossa, double kill! Double kill, vou fazer o triple kill agora. Triple kill agora, mano. Triple kill. Triple kill, galera. Triple kill, ok. Nossa, muito tiro aqui. Exterminador. Faleceu. Quadra kill. Quadra kill. Vamos para o Penta kill. Cadê ele, ó? Halo. Vem cá, Halo. Ó, o GD Gione. GD Gione. Um grande abraço aí para você. Esse daqui não é GD. Esse daqui não é GD. Mas o GD Gione. Um abraço para você aí. Não, não vou te dar kill, não, mano. Pode ficar tranquilo aí que você tá pequenininho. Você é brother aqui de nós. E aquele. Eu quero pegar esse muzinho aí, ó. Esse muzinho é o que nós tá buscando. É ele mesmo, olha lá, ó. Tá vendo? A gente vai de brando aqui assim, ó. Ó. Ih, faleci! Quanto mais você se aproxima desse tanque, mais você vai levar dano. Então o que eu vou fazer? Colocar aqui movimento speed, body damage, HP. E daí eu vou colocar nenhum, na verdade. Eu só vou atirar e vou pra cima lá. Por quê? Agora eu vou fazer o Smasher de uma forma mais trap, que vai ter bastante body damage e velocidade, como eu sempre faço, sem os danos ali pra aquele canhão automático. Então vamos lá pra cima dele. Vamos pra cima dele pra pegar ele lá. Que eu quero pegar ele. Será que. Ah, olha ele, olha ali, ó. Olha ali, ó. Ah, é complicado chegar nele dessa forma. Quando ele se vira, fica complicado, porque assim, como vocês podem perceber, ele dá um tiro grande e outros fininhos. Esses fininhos não dá tanto dano, mas se você for acertado por todos quando você chega perto, você leva muito dano. Aí complica, olha só. E dole um, e dole dois. E assim a gente vai upando, ó. Coloca regen. Ok. Nossa, o cara morreu ali pra mim ainda. Um tirinho bem leve acertou ele ainda, meu. E olha só, tá competindo demais, meu. Será que vai ser do vermelho ou será que vai ser do azul? Provavelmente vai ser do vermelho, hein, galera? Porque a gente tá dominando. A gente tá dominando, meus amigos. Vamos lá, olha só. Fã do Godenote, muito obrigado aí, fã do Godenote. Muito obrigado. Eu vou talvez ser um suicida aqui. Não, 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 não. Calma, calma. Eu quero ser um suicida bem no finalzinho. Bem no finalzinho. Calma, ainda não. Ainda não. Calma, precisa perder mais HP. Agora, agora. Ah, não deu tempo, meu. Não deu tempo. Ô, cara ali. O cara tá quase morto. Olha lá. Ali, ali, ali. Vamos pra cima dele. Vamos pra cima dele. Errou. Bate, bate. Acabei com ele, galera. Consegui pegar ele ainda. Boa. Deixa eu colocar aqui em mais body damage. Pera aí. Assim. E assim. E virar outro smasher. Mano, que lindo foi esse drible agora, mano. Sensacional esse drible. Eu gostei dessa classe, mas eu acho que dá pra explorar, como eu falei pra vocês, bastante atributo em cima dele. E recomendo você fazer isso no sandbox, porque isso é mais fácil, né? Lá você consegue ficar level 45. Ganhamos aqui, eu entrei na partida, o time vermelho já estava quase na vantagem, né? Acho que tava quase empatado, mas conseguimos vencer. E agora os Arena Closers aqui vieram fazer a limpeza. Mas é isso, galera. Se vocês curtiram esse episódio de DPO, deixa o gostei pra dar aquela força, como vocês sempre fazem. Obrigado a todo mundo que assistiu, até a próxima. Próximo, um abraço e falou!